Oi, turminha! Tudo bem com vocês? Novamente a tia Cris. E agora nós vamos para a apostila, na página 166. Então vamos lá, exercício 4. Vocês gostaram da brincadeira com a estimativa? Que legal, né? Então vamos lá. Número 4. Com o professor e os colegas, resolva os problemas a seguir e registre suas estratégias. Letra A. Em uma sala de aula com 20 crianças, os alunos se dividiram em dois grupos. Um grupo de 8 alunos foi para a aula de educação física e os demais foram para a biblioteca. Isso. Quantos alunos estavam na biblioteca? Quantos vocês acham, turminha? Olha só, então vamos por parte, hein? Em uma sala de aula com 20 crianças. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos desenhar as 20 crianças. Ai, tia, mas eu vou ter que desenhar 20 crianças? Não, nós vamos representar. Pode ser com bolinhas, pode ser com pauzinhos, tá bom? Então vamos lá, hein? Eu vou fazer pauzinhos, tá? Vocês podem fazer bolinhas, florzinhas, corações, tá? Do jeitinho de vocês. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Os alunos se dividiram em dois grupos. Um grupo de 8 alunos foi para a aula de educação física. Então, nós vamos circular os 8 alunos. Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem. Então, esses alunos aqui foram para a aula de educação física e os demais foram para a biblioteca. Quantos alunos foram para a biblioteca? Então, esse daqui eu posso contar, tia Cris, estes 8 alunos? Não. Por quê? Porque eles foram para a aula de educação física. Então, eu vou contar o que restaram, os que restaram, tá? Então, vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, resposta: na biblioteca havia 12 alunos. Ai, tia, mas eu posso fazer então registro matemático? Posso. Olha só, ficaria 20 alunos menos 8, que é igual que nós já chegamos a este valor. 12. Muito bem. Gostaram dessa atividade? Eu gostei bastante. Vamos para a próxima? Para B. A professora do primeiro ano de uma escola levou 25 livros de história para a sala de aula. A turma tem 18 alunos e cada um pegou um livro. Quantos livros sobraram? Olha só, turminha, agora nós faremos diferentes, tá? Diferente, nós vamos fazer primeiro o registro e depois nós vamos fazer o desenho, tá bom? Então vamos lá, hein? 25, ó, a professora do primeiro ano de uma escola levou 25 livros de história. Então, 25 livros para a sala de aula e a turma tem 18 alunos. O que será que eu vou usar aqui, hein, tia? Será que eu vou ter que usar o sinal de mais, de adição ou de menos, subtração? Olha só, a turma tem 18 alunos e cada um pegou. Olha, está falando pegou. Toda vez que está falando pegou, o que aconteceu? Eles tiraram dos 25 livros apenas 18. Então, eu vou fazer 25 menos 18. Ai, quanto será que ficou, hein? Será que a gente consegue fazer assim sem contar? Vamos então desenhar. Nós vamos desenhar agora os 25 livros. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 livros de história. Agora nós vamos dar um para cada um. Quantos alunos foram mesmo? 18. Então vamos lá, hein? Nós vamos tirar os 18, né? Peguei um livro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Olha, então esta quantidade aqui foi para os 18 alunos. E quantos sobraram? Quantos livros sobraram? Quantos eu não tirei? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito bem, então 25 menos 18 é igual a 7. Tia Cris, eu posso fazer de outra forma? Pode também. Se vocês pensarem aqui pela quantidade de alunos, tá? Até chegar ao 25, também dá. Vamos tentar fazer desta forma? Olha lá, ó. Então, sabendo-se que eu tenho 18 alunos e eu tenho 25 livros, então, olha lá, quantos sobraram? Eu já tenho os 18. Então, ó, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tá vendo? Então, já sei que ficaram 7 livros sobrando, né? Sobraram 7 livros. Certo, turminha? Então, vocês vão colocar aqui o numeral 7. Letra C. Os 19 alunos do segundo ano levaram para casa um livro, cada um. E ainda sobraram 10 livros na caixa que a professora levou para a sala. Quantos livros havia no total? Olha só, hein, pessoal? Os 19 alunos do segundo ano levaram para casa um livro cada um. E ainda sobraram 10 livros. Então, ó, eu sei que nós temos 19 alunos, certo? Então, nós vamos desenhar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E ainda sobraram 10 livros na caixa que a professora levou. Quantos livros haviam no total? Olha só a palavrinha-chave aqui, no total. Então, o que eu tenho que fazer agora, tia? Será que eu tenho que somar? Ou será que eu tenho que subtrair, fazer a continha de mais ou de menos? Se ela está falando no total, então, o que significa? Que ela está pegando o 19 e juntando com os 10 para eu saber quantos livros havia na caixa. Então, o que eu tenho que fazer aqui? Desenhar os 10 livros, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Agora, nós vamos contar. Vamos contar? Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 20 e... Ah, isso mesmo, 29. Então, olha só. Agora, nós faremos o nosso registro matemático. Ó. 19 mais 10. Que eu já contei que é igual a 29. Olha que legal, hein, Turminha? Então, ó, a página 166 nós já fizemos. Gostaram das situações problemas? E aí, vocês também aceitaram? Quero que vocês pensem bastante, hein? É muito importante vocês saberem, ó, quando usar o sinalzinho de menos e o de mais, tá? Então, por isso, precisa prestar bastante atenção no que o probleminha, a situação problema está pedindo. Certo, turminha? Então, vamos virar a página agora, tá? Então, nós vamos para a página 167 aqui, turminha. Então, vamos lá, hein? Complete atividade 5. Complete o quadro com os números pares. Lembra que a tia Karine falou bastante de números pares, né? O que são mesmo os números pares? Hã? Quem lembra? Isso, são, ó, igual o número
número 2, ó, ele tem paizinho, né? Quando a gente junta de dois em dois, não falta ninguém. Então, por isso, eles são pares, certo? Então, olha lá, nós já temos um. Um é o quê, tia Cris? Respondam aí, turminha. Um é ímpar, então o próximo será o 2. Muito bem. O 3 é ímpar, então é o 4. Vamos lá, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 9 já tem, né? 11, que é o ímpar, agora vem o 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Agora, ó, pausem aí e tentem fazer tudo sozinho para depois vocês verem se acertou, combinado? Então tá, tô esperando vocês, hein? E eu vou continuando aqui, mas pausem aí, certo? Então vamos lá, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 e 50.